Ó, mas já está nesse jogo, já o xixi não está no. Morro de sofá ali. Oh, já o xixi vai já. Ó, mas já se olha, não é aí? Barol! Mas bem aí? Oh, já o xixi vai já. Amadim roi maidan hai, ghazala kar din chalan. Toke chak chak na basha hai. Passa assim, ó. Tá? Mordi? Bora, olha lá. Tens que nem? Camarão. Oh, oh, olha lá, nasce ali. E que já achou de macho a mim? Morda a chica ainda. Acho que eu tenho. Ai, que lhe me dirá.